momento em que a humanidade sofre por tanto desamor, pela fome, pelas guerras, os tóxicos alimentando a violência em nossa cidade. Esta emissora traz até você momentos de amor, paz e alegria, através de um programa feito com carinho para o seu coração. E agora, com você, a palavra amiga do Bispo Macedo. Na autoridade do nome do Senhor Jesus, na unção do Espírito Santo, nós abençoamos você, minha amiga, meu amigo ouvinte. Não importa a sua religião, não importa a sua condição social, não importa a sua raça, não importa a sua opção de vida, de sexo, não importa absolutamente nada, se você é gay, se você é lésbica, se você é uma pessoa do bem ou uma pessoa do mal, não importa nada disso, porque Deus, quando olha para você, ele vê em você um ser humano, uma alma carente, uma alma aflita. Você, quando nasceu, você não nasceu dessa forma como está hoje. Vida destruída, fracassada, acabada. Não. Quando você nasceu como todas as crianças, inocente, pura. E Deus vê você como uma alma que, por conta das circunstâncias, tem feito de você uma criatura sofrida. Mas ele enviou Jesus, a oferta das ofertas, o sacrifício vivo, o dízimo de Deus, para estender a mão para você agora, aqui e neste momento. Então, em o nome do Senhor Jesus, seja livre dessas mazelas, dessas aflições, dessas angústias. Seja livre dessa turbulência que envolve a sua vida. Porque em o nome do Senhor Jesus, nós temos acesso, ou direito acesso, à presença do Deus Todo-Poderoso, o Eterno Pai. Portanto, em o nome do Senhor Jesus, seja livre, seja abençoada a sua vida, a sua casa, o seu trabalho. Em o nome do Todo-Poderoso, seja livre. E quem crê, diga amém. E graças a Deus. Olha o mar, imenso é o mar. O homem não consegue dominar, mas para o Senhor. Simples gota de orvalho. Olha o céu, infinito azul. O homem não conhece os seus limites, mas o Senhor pode abrangê-lo.
para o sol, quando despontando vem com a sua luz, aquecendo o dia. Mas o seu brilho não tem o fulgor da glória do meu Senhor. Olho as estrelas, incontáveis são. Muito bem, minha amiga, meu amigo ouvinte, nós estamos falando sobre a vontade de Deus, estamos falando sobre a justiça também, a justiça de Deus, nós estamos falando sobre a oferta e a fé, são assuntos do cotidiano, não é? Porque nós não podemos usar a fé sem a oferta e não podemos usar a oferta sem a fé. Tudo que diz respeito entre o ser humano e Deus, a fé e a oferta estão intimamente ligadas. Você verifica, por exemplo, preste atenção, Jesus disse assim: ninguém pode servir a dois senhores. Ninguém pode servir a Deus e a Mamon, que é o Deus desse mundo, que é a riqueza. Nós não podemos servir a Deus e as riquezas. Ou serviremos a um ou serviremos ao outro. Muito bem. O que que significa ser servo de Deus? Servir a Deus significa doar-se a si mesmo para Ele. Significa que nós deixamos de servir a nós mesmos, ou mesmo as riquezas, para servir a Deus. Em outras palavras, nós doamos de nós mesmos para Deus. Quando nós somos servos de Deus, então deixamos de servir a nós mesmos. Isso é oferta. Isso é fé. Não é verdade? Então, nós não temos condições nenhuma de separar a oferta da fé, a fé da oferta. Agora, vamos para o outro lado. Jesus disse na sua oração, no seu ensino à oração dominical, ele diz assim: portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. Então, o reino de Deus, que é o que nós levamos, que nós pregamos, que nós ensinamos às pessoas. Então, venha o teu reino sobre nós. É uma oração que todos devemos fazer diariamente. Faça-se a tua vontade. A partir do momento em que nós pedimos a Deus para Ele fazer a vontade dEle em nossas vidas, nós estamos fazendo uma oferta de fé. Se essa oração é sincera, claro, porque se você diz faça-se a tua vontade na minha vida, mas ao mesmo tempo você nega fazer a vontade de Deus, então isso é hipocrisia.
E é o que muita gente faz. É o que mais existe nesse mundo. E essa é uma das razões também, porque muitas pessoas que creem em Deus vivem uma vida amarrada. Porque elas vivem em conflito entre a vontade delas e a vontade de Deus. Quando elas fazem a vontade delas, elas se sentem satisfeitas na carne. Mas no espírito, elas se sentem angustiadas, porque elas sabem que estão fazendo algo contrário à vontade de Deus. Ora, você agrada a Deus ou você agrada a si próprio? E a partir do momento em que nós oramos, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu, quer dizer, na terra como no céu, quer dizer, nós estamos incluídos. Então, nós não podemos querer fazer a nossa vontade, mas a vontade dele. E essa observância tão simples, é de fundamental importância no nosso relacionamento com Deus. Eu quero lembrar que o Senhor Jesus, quando esteve no jardim do Getsêmani, lá teve um momento em que ele disse: a minha alma está profundamente triste até a morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco, prostrou-se sobre o seu rosto e orando disse: meu pai, se possível, passe de mim este cálice. Todavia não seja como eu quero, e sim como tu queres. Veja que Jesus, no momento de profunda agonia, tristeza e dor, porque não podemos esquecer, foi no jardim do Getsêmani que aconteceu a maior dor de Jesus. O maior sofrimento dele não foi quando foi preso, quando foi chicoteado, quando foi pregado na cruz. Não. A maior dor que Jesus sentiu foi no jardim do Getsêmani. Por quê, bispo? É simples. Getsêmani, essa palavra Getsêmani, jardim do Getsêmani, ou Getsêmani, é o lugar onde separava o azeite da oliva. Então, quando se separa o óleo, o azeite da oliva, então a oliva tem que ser esmagada. Você sabe que a oliva, ela tem caroço e tem o seu conteúdo. Para que se possa tirar o azeite da oliva, tem que se esmagá-la. Então, eles chamavam de jardim do Getsêmani porque ali era um lugar onde se fabricava o óleo, o azeite, onde se extraía o azeite. E era o lugar de preferência de Jesus nas suas orações, na sua oração. Ele foi ali, justamente ali no lugar onde o azeite é separado da oliva, porque ele, Jesus, era o azeite que seria separado do Pai e do Espírito Santo. Quer dizer, Deus é Pai, Filho e Espírito Santo. No jardim do Getsêmani, o Filho ia ser separado da Trindade. Ele iria ser separado do Pai e do Espírito Santo. E imagine, o Filho de Deus viria a ser separado da Santíssima Trindade. Assim como o azeite era separado ou é separado da oliva, Jesus foi separado do Pai e do Espírito Santo. Então, por isso, ele estava com a sua alma profundamente triste até a morte. Profundamente triste. A sua alma estava triste. Não era o seu corpo, não. Era a sua alma que estava triste. E então ele disse: ficai aqui e vigiai comigo. E, obviamente, ele pegou Pedro, Tiago e João, apenas três. Dos 12, ele pegou apenas três, separou apenas três para ir com ele até esse lugar. Depois, adiantando-se um pouco, prostrou-se sobre o rosto, o seu rosto, e disse: meu pai, se possível, passe de mim este cálice. Quer dizer, se for possível, resolva esse problema para mim. Resolva esse problema. Eu não tenho condições de resolvê-lo. Só tu podes resolver. Mas a justiça do Pai, apesar dele ser amor, a natureza dele, inserir o amor, Deus é amor,
Mas a justiça clamava, e Deus não pode ultrapassar a justiça, ele não pode ser injusto. E a única forma de Jesus servir como salvador dos que nele creem era justamente ele ser separado da Trindade para servir como sacrifício, para servir como o cordeiro que viria a ser sacrificado, que viria catalisar, trazer para si a maldição das pessoas. Jesus então viria ser maldito lá no Calvário. E, obviamente, ele não poderia ser maldito e estar inserido na Santíssima Trindade. Então você, minha amiga, meu amigo, precisa entender que o Senhor Jesus foi um servo, foi o servo maior. Lá na frente, numa das cartas, o apóstolo diz que ele aprendeu pelas coisas que sofreu. Então Jesus teve que pagar o preço, mas tudo isso por causa da fé. A fé de que muitos viriam ser salvos através do seu sacrifício, dessa atitude de fé. Obviamente nós estamos vendo aí novamente a fé e a oferta. A oferta de Deus, seguida por causa de uma fé. A oferta linkada, unida, conectada com a fé. A oferta ligada à fé. E naquele momento, Jesus disse: todavia não seja como eu quero, e sim como tu queres. Quer dizer, a vontade do Pai. A vontade do Pai. Quer dizer, isso que se chama fazer a vontade de Deus. Quando a gente quer fazer a vontade de Deus, obviamente, a gente vai sacrificar a nossa vontade. Mas os filhos do mundo não fazem isso. Os filhos do mundo não sacrificam a vontade deles, não é? Os filhos do mundo fazem a vontade deles, satisfazem os desejos, as concupiscências do seu coração. Mas os filhos de Deus não. Os filhos de Deus, aqueles que são nascidos do Espírito Santo, estes são verdadeiramente desejosos de fazer a vontade do Pai. E essa vontade é uma doação, é uma oferta de fé. Quem é nascido de Deus, esse faz a vontade do Pai. Desde a minha infância sempre fui uma criança triste, rebelde. Quando eu fiquei sabendo ainda que minha mãe, ela tinha feito de tudo para poder me abortar, só que eu fiquei sabendo isso de terceiros. Aí eu peguei e fui crescendo, fazia de tudo para não ter raiva da minha mãe, nem nada, mas aquele sentimento ficava dentro de mim, tomava conta de mim. Eu sempre morei com a minha avó, nunca morei com os meus pais. Eu e minha mãe, a gente brigava demais. Brigava demais, a gente não podia nem se vê que era motivo de briga. Aquilo dali me machucava muito. Sabe o que é você poder chegar perto da sua mãe e você brigar? Com isso, a minha mãe ficava falando pra mim que eu odiava ela, que eu não gostava dela de jeito nenhum, que o meu pai, que é, no caso, meu padrasto, não é de sangue, né? Mas pra mim é o melhor pai que existe. Ela não deixava ele me registrar de jeito nenhum com o nome dele. Nisso eu fui crescendo. Fui crescendo, respondi, eu não queria saber de nada. Sempre tive uma resposta na ponta da língua. Ninguém na minha família acreditava em mim. Nunca dei certo em relacionamento nenhum. Ao contrário, dei muito trabalho para minha família. Aí eu cheguei a conhecer um namorado, que hoje é o meu esposo, né? Aí comecei a sofrer muito, porque esse meu namorado, ele vivia na criminalidade. Ele me deixava em casa e saía. E com isso me machucava demais, me doía demais. Eu era uma pessoa muito angustiada. Eu não podia ficar sozinha, que era motivo de chorar. Teve uma vez com esse meu namorado, ele falou que ia terminar comigo.
Eu não, onde eu tava com ele, fui lá e peguei uma arma. Que eu falei pra ele que se ele me deixasse eu ia me matar, porque eu já não era feliz da minha casa. Eu já não morava com a minha mãe, já brigava demais com a minha mãe, com todo mundo. Aí peguei essa arma, ele não acreditou, eu peguei essa arma e apontei pra mim. Nessa hora ele ficou desesperado, eu nem ligava pra mim, ia ser nada. Nessa eu tentei várias vezes, cortei meu pulso. Aí teve um dia que eu não tava mais aguentando, não tava mesmo. Peguei e saí na rua, falando, eu não tenho mais nada mesmo, eu nunca dei orgulho pra minha família, que importa na minha vida? Foi quando eu cheguei na Igreja Universal, quando uma pessoa pegou e me chamou, e ali ela perguntou da minha vida. Mas eu falei, o que pode mudar a minha vida? Se eu tentei fazer tantas coisas e até hoje não mudou. Aí ele falou, o Espírito Santo. Eu falei, mas o que é isso de Espírito Santo? Que eu nunca ouvi falar na minha vida o que era Espírito Santo. Aí ele pegou e falou assim, começa a buscar que você vai ver o que é o Espírito Santo, o que ele pode fazer na sua vida. Nessa eu comecei a buscar. Eu busquei com todas as minhas forças. Eu renunciei tudo. Eu falei pra Deus que se realmente Ele poderia mudar a minha vida, que eu renunciava tudo ali. Teve um dia, esse dia eu não me esqueço, me lembro como se fosse hoje. O Espírito Santo, Ele tomou posse de mim. Ele desceu de tal forma na minha vida que eu não acreditei. Eu comecei a ter paz, comecei a ter alegria. Depois que eu recebi esse Espírito Santo, eu cheguei em casa, aí eu fui falar com a minha mãe. A mãe, ela tava deitada. Mãe, eu abracei a minha mãe, que aquilo que eu tava sentindo era tão maravilhoso. O Espírito Santo, ele começou a me moldar. Ele começou a me ensinar. Ele começou a me dirigir aonde eu tinha que ir, o que eu tinha que fazer. Ele começou a me moldar por inteiro. Ali eu vi a transformação da minha vida. Hoje, graças ao Espírito Santo, hoje eu sou casada. Meu esposo, ele não vai mais pra favela, ele não vai mais pra lugar nenhum. A gente hoje é um casamento recente, mas um casamento assim, totalmente diferente do que um dia eu pensei ser. Através da minha perseverança, minha avó também, ela foi curada. Aí hoje eu e minha avó somos amigas também, graças ao Espírito Santo. Não poderia ter sido outra coisa. Foi Ele que transformou a minha vida, é Ele que tem transformado a cada dia. Graças a Deus. Minha amiga, meu amigo ouvinte, deixe-me falar uma coisa para vocês. Nós temos na Igreja Universal muitas reuniões. Muitas reuniões. Mas nós temos dois tipos de reuniões. O primeiro tipo de reunião é a busca e recebimento do Espírito de Deus. Então, todos os domingos, às 10 da manhã e também às 18 horas, bem como às quartas-feiras, pela manhã, 10 horas, e também às 8 da noite, nós temos essas reuniões de busca do Espírito Santo. Quando as pessoas entregam os seus corpos, entregam suas vidas, sua matéria, para receber o Espírito Santo. O Espírito Santo quer incorporar em você. Você tem uma vida plena de comunhão com Ele, uma vida de paz, uma vida tranquila, uma vida de comunhão íntima com Deus. Ora, quando a gente recebe o Espírito de Deus, a gente recebe o tudo de Deus.
Então nós temos essas reuniões especiais para quem quer receber o Espírito Santo. Jesus disse: quem tem sede, sede, venha a mim e beba. Jesus está pronto para saciar a sua sede, a sede do seu espírito, para que você seja saciada. Agora, nós temos outras reuniões, outro tipo de reunião, que é as conquistas. Por exemplo, às segundas-feiras nós temos a conquista econômica. É um direito dos filhos de Deus comer do bom e do melhor e viver uma vida regalada neste mundo. Está escrito isso na palavra de Deus. Então, às segundas-feiras, nós temos aquela reunião ou aquelas reuniões de conquistas econômicas. Você não deve ter medo de querer ficar rico. Você não deve, de forma nenhuma, querer manter a sua pobreza, porque Deus criou todas as coisas para os seus filhos. Então, às segundas-feiras, nós temos reuniões especiais para quem tem fé para ser um empresário bem-sucedido, tem fé para conquistar mundos e fundos. Você sabe, Paulo fala, cada um tem a sua própria fé. Uns têm fé para comer carne, outros têm fé para comer legumes, e há quem tenha fé para comer os dois. Então, cada um tem a sua própria fé, mas cada um tem que ter a sua fé bem definida, para que não venha deixar a dúvida, impedir, enterrar a sua fé. Então, nós temos, durante a semana, reuniões para as pessoas resolverem os seus problemas pessoais. Mas, aos domingos e às quartas-feiras, as reuniões na Igreja Universal do Reino de Deus são dedicadas às pessoas que têm sede do Espírito Santo. Não há nada mais precioso, mais glorioso, não há nada mais rico do que o Espírito de Deus. Se eu estou vivo e se eu conquistei alguma coisa nesse mundo, eu devo ao Espírito Santo. Se eu enfrentei lutas e tenho enfrentado lutas e tenho sobressaído, se eu tenho vencido os meus problemas pessoais, se eu tenho vencido os meus adversários, aqueles que me odeiam, é porque o Espírito de Deus está sobre mim, ou tem estado comigo. Então, o Espírito Santo é o segredo da nossa vitória. E você que deseja recebê-lo, neste domingo, 10 horas da manhã e às 18 horas, aqui no Templo do Salomão, Avenida Celso Garcia, 605. Você é o nosso convidado. Nós ficamos por aqui e amanhã estaremos de volta neste horário e nesta emissora. Deus abençoe a todos em nome do Senhor Jesus. Quão amáveis são os seus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma suspira e desfalece pelos teus atos. O pardal encontrou casa, a andorinha ninho para si. Eu encontrei teus altares, Senhor. Em tua casa, pois um só dia, Senhor, nos teus átrios vale mais que mil. O pardal encontrou casa, a andorinha ninho para si. Meu Deus, meu.
glória.